Aqui no GameOps, a gente está carregando a cena, é o mesmo script que a gente definiu para carregar a cena, bem simples de fazer, que vocês já sabem. Temos o canvas, que vai ter todas essas informações. Temos aqui a música de fundo e também idiomas para traduzir esse texto, ok? Tem uma seleção aqui em volta desse botão e esse aqui. Por enquanto, eu vou só mostrar todas as telas, depois eu volto para cá para mostrar como salvar uma fase. O próximo, se o jogador clicar na primeira fase, que é o planeta Marte, ele vai ver a cutscene. Olha só, cutscene, já está aqui a cutscene. Mesma coisa a gente já fez, ó, visor, a música de fundo, está tudo presente aqui. Depois da cutscene, ele vai para uma nova tela, que é muito importante, que eu sempre falo, é tutorial. Essa tela, gente, é só para mostrar o texto, que ó, usa os dedos para você controlar a nave. Ela tem aqui, no main camera, olha só, tutorial, do tutorial para a cena do jogo. Então, eu coloquei um tempo também, a pessoa vê esse tutorial por cerca de 5, 6 segundos, automaticamente carrega a próxima cena, que já é a nossa fase. Ok, então a próxima cena, carregando, é Missão Voxel. Já se encontra aqui o nosso, vou deixar no topo. Eu coloquei o inimigo porque a gente vai fazer um teste de como salvar. Eu coloquei só a onda 8 para representar. Mas se a gente clicar aqui, ó, início das ondas, já mostra aqui que todas as nossas ondas já estão implementadas, seguindo o nosso level design que a gente fez. Ok, então. Temos aqui, como a gente já fez, herói, o pausa, controle do game, barreira de tiro. Já fizemos todos esses elementos. Então, ao ele enfrentar todas as ondas e matar o nosso inimigo, o chefão, então vamos para a tela de vitória. A tela de vitória também já fizemos, como eu mostrei para você, do mesmo jeito. A diferença é que ao a gente clicar, a gente está indo para a última fase, que é a fase 2. Aqui a gente só preencheu com um cenário diferente, só para mostrar para vocês. Aí na sua casa você vai fazer o seu jogo, como vai ser as outras fases. Também tem a música, todos têm o mesmo elemento, o canvas. Só mostrei o passo a passo para vocês olharem como ficou todo o nosso jogo. Mas vamos lá no play. Vou apertar play. Apresentação das logos. Nossa tela home. Cliquei, já está funcionando, aqui as opções. Ao clicar jogar, olha só, carregando, eu vou explicar daqui a pouco. Temos aqui, vamos clicar aqui na primeira fase que carregando, mostra a cutscene. Depois da cutscene vai para tutorial e depois o nosso jogo. Lembrando que o nosso jogo já está, o nosso inimigo chefão, só para mostrar para vocês como o jogo foi bem reduzido depois salvar as fases, por isso eu estou mostrando. Última cena, aqui o tutorial, fica uns 6 segundos. Já começa, vou pegar o chefão, como eu disse, só para mostrar. Tela de parabéns com os pontos. E ao a gente clicar aqui, tem que ir para a segunda fase. Mas para isso, é agora o momento que eu vou ensinar para vocês como salvar uma fase. A fase estará desativada. Depois que você passar por todo esse percurso, aí sim você vai poder ativar a fase 2. Então vamos voltar aqui para a cena aqui, ó, seleção de fases. No main camera, a gente vai adicionar também um script do mesmo jeito que a gente fez com o som. Vou chamar ele de mudança de fase. Beleza, adicionar um novo script, mudança de fase. Vou criar. Vou clicar editar script. Já se encontra aqui, nosso botão som já fizemos, vou fechar. E o script, ele é bem tranquilo. Primeiramente a gente vai passar as duas bibliotecas, né, da Unity que a gente sempre utiliza para a gente executar. Uma é a nossa da interface, use interface, ok? E a outra é para a gente chamar sempre a nossa cena, porque a gente vai chamar a cena que vai salvar o nosso jogo. Aqui, ponto cine, aqui, ó, ponto vírgula, ok? Aqui, antes a gente vai definir o seguinte, declarar aqui, public int, números inteiros,
Vou chamar de selecionar cena. E ela já vou atribuir a zero. Ok? Start update não vamos utilizar. Vamos criar um método public void que vai se chamar próxima fase. E a gente vai fazer toda a ação da mudança de fase aqui. Abre e fecha. Opa, deu um erro ali. Abre e fecha. Abre e fecha o chaves. Ok? Aqui dentro. Aqui dentro. Vamos passar o if. Se. Tap, tap. Aqui dentro. Selecionar. Cena. For maior. Que. Olha só o que a gente vai passar aqui. Você já viu isso? Play preference. Lembra? Para a gente guardar os pontos. Então, mesma coisa. Ó. Então, maiúsculo aqui. Ponto. Get. Int. E aqui dentro a gente escolhe o nome, lembra? Vamos colocar aqui fases jogo, que vai aparecer lá só para a gente salvar, ok? E aqui fecha, porque a gente tem duas aqui, ó, fecha. Dentro então a gente vai fazer o seguinte, a gente está passando get para salvar set, lembra disso? Aqui dentro vamos utilizar o set, temos o get, então agora o set. Vamos repetir aqui, ponto. Set int, aqui a gente vai passar o mesmo nome, vírgula, o que? Lá em cima, selecionar cena, pronto, ponto e vírgula, ok. Vamos fazer outro if aqui, se selecionar cena for igual a 1, a gente vai usar o scene manage ponto load cena, aqui vai passar a cena 0, ok? Se a cena, se selecionar a cena for maior que a cena que não foi salva, a gente vai salvar a cena. Se a cena for igual a 1, já não é a cena 2, a gente vai ler a cena 0, que é a primeira, ok? Se não, else, a gente vai fazer o seguinte, vou copiar aqui e o mesmo a gente vai colocar aqui, colar, a diferença é que vamos acrescentar aqui internamente que se não é selecionar cena mais zero que depois vai começar a contagem, ok? Vou salvar esse script, Ctrl S, voltar aqui na nossa cena do jogo, da Unity. Aqui você tem que colocar sua última cena que você vai ser salva. O que eu quero dizer com isso? Você tem que ir aqui no File, Build and Settings e olhar qual é a cena através desses números aqui que você deseja. No nosso caso, a gente deixou aqui, ó, carregando fase 2, a última cena, cena 13. Então, vou colocar aqui 13, ok? Perfeito, está aqui. Para considerar essa seleção de fase e já pegando Marte como a fase 0, a gente tem que criar outro script dentro do canvas, que ele vai, você lá, você vai representar a marcação que é a fase inicial e também quantas fases, quantas cenas você deseja. No nosso caso, como eu disse, é a última cena. Então vamos criar um novo script aqui. Vou dar o nome de fases. Beleza, aqui a gente vai fazer a mesma coisa aqui na próxima fase, o script, copiar esses dois, colar aqui. Aqui a gente vai fazer o seguinte, a gente vai colocar, para ele reconhecer que é um botão, é um public button, abre e fecha, as fases, vou botar o nome de as fases, tá bom? Tem maiúsculo aqui, aí, ponto e vírgula. Aqui no start a gente vai fazer o seguinte, int, vou dar o nome de level, atribuir ao nosso que a gente definiu aqui, ó, com o mesmo nome, tá bom? Que é o get. E aqui, ó, a gente vai colocar o número das fases. Aí você vai ver o seu. O nosso são 13 cenas, né? Então ele tem que ler, pegar essas 13 cenas. Ponto e vírgula. E aqui a gente fazer um for para ter a leitura. Vou botar aqui, ó, for int igual a zero, ok,
I menor que fases, as fases, ponto length. Aqui dentro a gente vai passar um if, que será o seguinte: se I mais 13 for maior que o level, as fases, I, que é o valor que a gente está guardando ali no I, ponto interactable igual a false. Beleza. Interactable aqui está falando que a fase, a gente está selecionando lá, que está guardando o I, a interação em relação às fases será falso se for maior que o número que a gente desejou. Ok? Vou salvar. Ctrl S. Aqui está a letra minúscula. Tem que ser maiúscula. Aí, Ctrl S de novo. Voltou lá na Unit. Ok. Aqui está falando as fases. Nosso caso será só zero, porque só tem duas fases. Então a gente não vai ter mais fases para dar uma leitura. Então aqui a gente deixa zero. E aqui no main camera a gente está selecionando a última. E agora no, dentro do canvas, aqui no botão fase 2, a gente tem que chamar o main camera, colocar aqui, vai aparecer mudança de fase, próxima fase, ok? Ele vai saber. Mas falta um último detalhe, vou salvar aqui. Para funcionar, lá em Vitória, ele tem que considerar que é a última fase, e ao você clicar no botão, ele vai saber que é a próxima fase, a fase 2, e automaticamente ele vai salvar, ok? Então vamos voltar aqui para a cena de Vitória. Aqui em Vitória, também vamos adicionar o script aqui, ó. Mudança de fase. E aqui 13, que é a última. Que é a última cena. E aqui no botão, para a segunda fase, temos que chamar. Vou colocar aqui main camera. E chamar mudança de fase, próxima fase. Agora sim, quando a gente clicar, ele vai salvar a fase. Vamos fazer um teste. Salvar aqui. Vamos voltar para a cena do seleção de fase. Vamos apertar play. Olha só. Não consigo clicar. E tá vendo que a fase 2 está com uma opacidade? Então ele está considerando que a gente não, ainda não passou pela essa fase. A gente tem que, na fase 1, passar todas. E quando a gente chegar lá na cena Vitória, a gente automaticamente, quando apertar o botão, ele vai salvar e vai saber que você está na fase 2. Então está pronto o nosso código. Lembrando, gente, que aqui a gente está utilizando só apenas duas fases. E a primeira, que é a zero, já não é fechada, trancada. Ela é livre. Quando for no seu jogo, você tem que olhar sempre quantas fases você vai ter. E olhar aqui também quantas cenas você utilizou para bater certinho, para você acabar não se perdendo, ok? Olha só, para a gente finalizar esse aqui e ir para o Ads, lembra que eu falei, ah, vou mostrar para vocês carregando cena. Algumas cenas, a gente fez uns testes aqui, para alguns celulares mais antigos, tem um pouco de delay. Existe uma técnica usada nos estúdios de games, isso é normal. A gente pode colocar, carregar uma cena só, olha só, só está carregando, pegar uma cena de carregando. Na verdade, não está carregando. Ele só está fazendo mudança de uma cena para outra. Isso é um truque que as empresas utilizam para o jogador não ficar com aquela raiva. Porque imagina só, exemplo, você tem a cena 1 e você tem que passar para a cena 2. Nessa mudança, é normal que tem muitos elementos, muitas imagens, pesar um pouco o seu jogo. E é chato quando você está mudando para cena 1 para a cena 2, dá aquele delay e assim, ah, o jogo tá bugado, o jogo não tá funcionando. Então, para não dar isso, você passar um feedback pro jogador bom, você cria uma cena no meio, como fosse três cenas, né? Essa cena vai simplesmente só aparecer uma imagem escrito carregando. E você coloca um tempo. Eu coloquei um tempo aqui, ó, carregando a próxima cena, de um segundo. Então, é rapidinho. Entra nessa cena, carrega um segundo, aí sim carrega a outra cena. Não vai carregar, não vai pesar seu jogo, porque já vai carregar os elementos que estavam pesando, ok? Isso é uma técnica que a gente utiliza na empresa, nos estúdios de games. Então está perfeito aqui. Agora vamos para o Ads. Como monetizar, como se ganhar dinheiro com seu jogo. Bora lá!